Olá! Agora você está assistindo Palavra do Dia, uma série de vídeos onde nós ensinamos você a pronunciar determinadas palavras em Quechua. Portanto, a nossa palavra do dia para hoje é... Rui. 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 Em português, a palavra Quechua Rui significa fazer. Por exemplo, Hukt Ormangata Rui. Try and download our Quechua spell checking programs using our web and desktop applications. Go to our website sc.hinantian.com.